99. 99? É, andava de skate binado, eu pulava era rampa, tudo do jeito que você quiser. Quem que andava na época com você? Leitinho, sou eu, velho, eu, Fernando. Quem mais? Hã? Quem mais? Fernando, Anandinho. Eu andava lá na Rua Germana, lá no Bonfim ali. Como que era seu skate? De bilha. Rodinha mosquito que eu andava. Rodinha mosquito é aquela das antigas ainda, que tem aquela sabonete ainda. Lembra o sabonete? Aquela das antigas, hein? 99. Daí eu andava de skate, descia lá no tapetão, no taquaral lá, que eu descia arrebentando o bagulho lá, que você nem acredita. Pegava quase uns 20 quilômetros, pegava o skate, velho. Rodinha de bilha. Bilha. Né? É. O Marquinho e o tapetão. Você desce a milhão aí? Capoto, mas no breco. Entendeu? Tá certo.